Oi, gente, estamos aqui no 99 noites pra jogar o de meia búzia aqui. Eu tô com algumas coisinhas, tipo 200 diamantes. E agora eu tô querendo juntar pra encontrar Cyborg e o assassino. Bora, né? E também vai sair uns sortes aí que cumpre o final do meu de meia búzia aqui no 99 noites. E no próximo do Roubo de Derrota também. Eu poderia contratar essa aqui tá com essa menina, sim, mas ainda falta 7 segundos. Bora cair aqui e bora começar, né? 10 pessoas. Eu quero entrar aqui. Eu quero entrar. Venha 1 milhão de gente aqui. Vai, entrou. Isso! A gente vai com um monte de gente. Renascer automaticamente a cada novo dia. Tá. Muito útil. Que eu já sei que eles vão fazer aquilo lá, né? Que colocar baú de rubi, a gente vai conseguir 10 fragmentos da floresta. Oxi! Sacanagem! Sacanagem com o meu cara! Ah, que droga! Eu jogo o bug inteiro, é tudo que eu sei. Bolinho, hein? Oxi! Um bolinho aqui, quem não gosta de bolinho? Todo mundo aqui gosta de um bolinho. E foi, cadê os bolos? Ô, gente, cadê os bolos? Tá, um aqui. E cadê os outros? Acende a fogueira aí, pessoal. Que isso? Não, eu tenho que pegar. Ah, agora eu tenho essa arma e essa também. Que eu admirasse de ciborgue pra todo mundo. Nossa, ia ser muito louco isso daqui. Já vou salvar uma criança por causa que com ciborgue ele fica bem mais fácil. Já deixou aqui, pegar a localização. Vamos vir aqui, construir isso. E o saco bom. E vou já tentar matar alguns lobos aqui. Pele de lobo, tô indo lá fazer a troca. Deixei de uma lança, sabe? Tenho uma arma de perto. Só tenho arma de longa lança passado. E a lança vai ser extremamente útil. Eita! Mais ADM! Nossa! Essa lança aqui, eu acho que eu nem vou usar essa partida. A arma de ciborgue sozinha é mais forte. Toma ali. Ah, sacanagem. Sacanagem isso daí. O pior é que eu tô preso e isso minha. Eu tô preso, miséria. A não ser que eu tente fazer parkour aqui. Ah, sacanagem. Eu não vou poder fazer isso. Não tô mais preso. Eu também tô... Ah, sacanagem. Mas eu vou ali, tinha assim, 30 lobo aqui. Ah, sacanagem do que fizer comigo. Aí eu só vou voltar amanhã. Não. E o pior... Não. E, gente, bota que tá aí. Eu vou deixar um pouquinho, sabe? Um pouquinho mais baixo aí. Não tanto de barril do petróleo. Ainda tinha isso daqui e isso daqui. Nossa, eu perdi muita coisa que eu poderia pegar agora. Olha o tanto de coisa que estão fazendo. Cadê as camas? Que é o mais importante aqui?
A foguetaria, cadê as camas? Cadê as camas, que é o mais importante? Olha ali. Se for médico, ter a classe de médico, isso daí vai ser bom. Aí eu já posso ele já vai me resolver. Opa! Agora eu descobri. Vou ter que fazer as camas aqui. Cama já tá feita. Para-raio, alguém já fez para-raio. Opa! Daí vem um monte de coisa boa agora. Ah, sacanagem! Não, eu odeio isso. Eu odeio ver eu tô ali do baú bom e alguém vai lá e passa na minha frente. Não. Eu não consigo abrir o baú direito. Não, miserável. Não, que alguém me empurrou. Odeio minha vida. Não, agora eu vou pegar esse daqui. Que isso? Que isso? Que louco, Ademi? Você é louco? Não, a ADM tá maluco. A ADM tá maluco, gente. Não tem como. A ADM tá doido. Tira o escudo. Por favor, não tire um escudo. A coisa que eu mais odeio nesse jogo é o escudo. Armadura de espinhos, rapaz. Essa daqui é a boa. Olha o tanto de criança aqui que você vai fazer de uma barraca. Já faz todas as barracas aí. Porque eu não consigo abrir a miséria do baú. Eu não consigo abrir o baú, miséria. Esse é ruim de você estar jogando com um monte de gente. Mais ema. Mais 2 segmentos a mais. Saco. E daqui eu vou pegar. Não. Tô torcendo contra uma progresso, né? Roedores. Kunai, rapaz. Isso daqui é muito bom. Kunai é muito bom, rapaz. E a gente já tem 5 gemas das flores. Não. Ah, não. Eles não fizeram isso, né? Por que eles estão fazendo? Ah, isso daí ajuda. Mas isso daqui... O pior que eu nem tenho maçadinho ainda. Ah, um roedor. Aqui o roedor. Ah, não. O que foi isso? Miséria? Olha tanto. Não compensa ir até lá. Não preciso salvar nada, é só fazer escama. Eu não vou precisar salvar nada, só preciso fazer escama agora. E lidar com os ataques. O que essa pessoa tá fazendo? Bandagem infinita! Eu vou pegar o máximo. ADM. Deixa eu pegar as bandagens. Gema do cultista, isso daqui é extremamente útil. Daqui é a coisa que a gente mais precisa agora. Porque a gente tem que lidar com ataque de cultista infinito. Meu Deus, ADM. Meu jogo tá bugando. É muita coisa, ADM. Não, já vou fazer todas as camas agora. Ah, que ótimo. O pessoal esqueceu de... Nossa, que ótimo.
Ele poderia fazer todas as camas. Só agora eu tô fazendo as camas, sacanagem. Pelo menos uma pessoa colocou uma cama. Mas pelo amor de Deus, ADM, eu acho que você zerou até. Se fosse um monte de plantação, até que pedia, mas um monte de prateleira, aí não dá. Ele te tira muita mais coisa pra fazer. Esse é ruim, você tá jogando. Você não tá jogando com alguém que você conhece. Você nem sabe o que a pessoa tá fazendo. 1 milhão de gemas do cultista. Mas eu bugou. Que isso, mas eu bugou total. Olha ali o tanto de gema que tem. Se ele não estivesse perto da fogueira, eu não vou reviver. Deixa eu ver no mapa onde esse cara tá. É, por menos ele saiu, né? Comida por aqui. Que isso? Nossa, que sorte. Valeu, ADM. E daqui foi o ADM. Por causa que eu duvido que alguém normal aqui do jogo fazer isso. Aê, ADM! Madeira infinita! Eu vou pegar muita coisa aqui no meu saco. Por causa que se ele ficar sem recurso, é só eu colocar isso daqui. Isso, pessoal! Finalmente eu tô usando o cérebro! E vai colocar essas coisas. E cadê a cama, gente? Cama velha. Acelerador não tem cronômetro. Mas deixa eu já fazer uma coisinha aqui, né? Algumas coisas. Tipo, isso daqui pra gente ter combustível infinito. E pronto. Opa, bebê! Eu vou armazenar mais coisa que eu consegui no meu saco. ADM, coloca mais comida aí, a gente precisa. Vou colocar exatamente aqui. E já que essa pessoa já fez aqui, isso daqui vai ser parte da base. Mas se o servo conforme aparecer, isso daí não é problema meu. Que o servo do conforme aparecer ali, isso daí não é problema meu, então eu tô de boa. Opa, e daqui é muito bom. Não, eu vou tentar pegar da galera. Eu vou tentar pegar. Opa, não tem que... Eu vou colocar um desse daqui lá na fortaleza. E outro aqui. Em alguns lugares importantes eu vou colocar isso. Toda hora que eu precisar voltar pra base, eu vou ter um desses daqui pra usar. Então, deixa eu pegar 5 desses. É toda hora que eu precisar voltar na base. Tá chegando a noite, só usar esse daqui e voltando pra baixo. Então, tô de boa. Pronto. A base tá completa. Meu Deus. Olha que eu queria ter um maçadinho agora. O machadinho ajudaria demais com essas pessoas aqui que não tá colocando muita coisa. As coisas muito certas. Por que você fechou aí? Pronto. Agora deixa eu ver. Tá tudo certo.
Toda a nossa fogueira tá protegida. E essa parte também tá tudo certo. Não, olha o tanto de recurso que esqueceu lá. Por isso o pessoal esqueceu de fazer assim. Meu Deus, olha o tanto de vantagem. Meu Deus. Olha o tanto de bandagem desperdiçada. Eu achei a bênção. Eu finalmente vou poder tirar essas construções. Deixa eu colocar isso daqui, pra esse daqui ficar protegido. Caso que a gente perder a nossa fogueira, eu tô indo pra cá. Meu Deus, o tanto de gema. Que isso? Isso daqui vai virar um armazém. Vai virar um armazém. Isso aqui vai virar um armazém. Deixa eu colocar tudo que eu tenho aqui. Coisas que são úteis, mas a gente não precisa usar isso daqui. Meu Deus, eu nunca vi tanto barril aqui. Eu nunca vi tanto barril. A cama... Todo mundo colocou as camas aqui. Agora a cama dela tá em outro lugar. A cama dela foi quando se assina. Eu quero saber onde tá a fortaleza. Cadê a fortaleza aqui nas opções? Um bolinho. E foi um pouco. O que acontece aqui? Eu vim aqui pegar essa mesa. Agora vem aqui pegar esse aqui e colocar. Nossa, comida infinita. Comida infinita, rapaz. Esse bug aqui é o máximo. Melhor bug que eu já descobri em 2026. Melhor bug que eu já descobri em 2026. Sério. Vai ser bolinha pra todo canto. Nossa. Eu nunca mais vou passar fome. Deixa eu colocar isso daqui aqui. Agora eu vou pegar. Pronto. Mais comida. Comida infinita. Nem precisa de hidratação. Não, essa atualização... Nossa. Vou até beber isso daqui. Oxe, o que é isso? Cutscene? Alguém construiu uma parede? Cultista? Oxe, cultista. Oxe, o que é isso? Tem outro cultista ali. E pronto. Isso daí é o que eu tô pensando. Oxe. O que significa isso daqui? Valentines, flores, upgrade. A flor vai levar um upgrade? Meu Deus. Que upgrade é essa que eu não tô entendendo nada? O que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo? Alguém me explica aí nos comentários? O que tá acontecendo aqui que eu não sei? O que tá acontecendo aqui que eu não sei?
Não tem nada a ver com vaso, não tem nada a ver com osso. O que é isso? O que? O que essa flor faz? Opa, DM! Opa, DM! Eu vou pegar isso tudo, rapaz. O cara que... Eu tenho certeza... Oxi! Cadê o armazém de combustível que a gente tinha aqui? Cadê o armazém de coisas úteis que a gente tinha ali? Mais um barril de petróleo. Ah, já sei o que eu vou fazer. Eu vi esse cara jogando, né? Agora que os caras colocaram isso, né? E isso daqui é remessa. Isso daqui é remessa, eu vou colocar bem na frente da fogueira. Bem na frente da fogueira. Aí vai arremessar da fogueira. E pronto. Combustível automático na fogueira. Eu preciso sair. Por que eu tô só na fogueira, meu Deus? Cadê eu, Raiz, que saía pra explorar, fazia tudo? Tô indo pra Fortaleza, não quero nem saber, tô indo pra Fortaleza. Já vou colocar uma coisa lá. E logo depois vou procurar a bigorna. A bigorna tá do lado da Fortaleza? Melhor ainda. Será que tem que colocar isso em qualquer lugar? Nossa, eu nunca mais vou sentir fome no meu leito da noite. Nossa, cara! Ah, eu já sei o que eu vou fazer com essa fortalezazinha. Eu já sei o que eu vou fazer. Pronto, coloquei isso daqui. Agora já pode fechar o alce não vir aqui nos pegar. Pronto, agora só a gente teleportar. Mas aqui a gente pode fazer isso? Por que não vai colocar aqui, né, também na bigorna? Eu não vou enfrentar o lobo alto. O lobo alto pode vir pra cima. Cadê o maçado aqui? Ah, o maçado tá aqui, mas o inventário tá muito grande. Mas eu vou colocar mais um desse daqui aqui. Agora deixa eu tampar isso daqui, né? Acho que eu tenho que tampar essas coisas aqui. Quem quiser ir aqui e deitar, pode vir aqui. Eu vou dar um tapa. Nossa, porque eu fiz isso antes de carregar. Deixa eu carregar aqui ele. E eu tô indo lá pra Fortaleza. Fortaleza dos Cultistas. Aê, rapaz, já tem uma ida muito pro segundo andar. Ah, sacanagem. Eles não acabaram com o primeiro andar ainda. Deixa eu acabar com esse primeiro andar aqui, então. Onde tá agora? Que vai nascer? Pode vir os três aqui. Nossa. Eu nunca sei que é sentir dificuldade na Fortaleza. A não ser que eu tô normal mesmo. Opa! Esse daqui que vai ser mais difícil. Toma-lhe. Já dá. Abre aí. Toma-lhe. Agora é discussão. Quem vai ficar com o baú de rubi? É a pior coisa do mundo. Quem vai ficar com o baú de rubi? Eu vou ficar aqui. Justo preparadinho. Os caras, mata ali rapidinho. Mata esses daí que eu já mato todos esses aqui com tapa. Não perdi um de vida na Fortaleza. Ah não, o cara não vai spawnar os diamantes justo agora, né? Eu não tô nem aí da munição de revólver, de rifle, já que eu tô aqui na Fortaleza e eu não preciso dessas coisas mais.
Sai daqui. Deixa eu pegar esse baúzinho aqui. Eu vou ali. Ô, Demi, por quê? Eu não tô conseguindo abrir o baú. Eu ia ter conseguido que não fosse a Demi falando 10.000 diamantes. Vai, abre, rápido, rápido. Por favor. Ah, não gostei. Meu Deus, a gente tem 1 milhão de coisas aqui. Ah, vou fazer uma coisa aqui. Eu vou fazer uma coisa. Antes de eu ir embora. Deixa eu pegar essa lanterna, né? Não vai acontecer nada, né? Deixa eu colocar isso daqui aqui. E eu estou em 20 perto. Recorde mundial de 99 noites vai ser batido, é? Deixa eu colocar aqui na fogueira. Tô indo aqui. Com licencinha. Será que esse 1 milhão de coisas aqui, né? E agora eu vou aproveitar e já tentar fazer uma coisa. Cadê? Na verdade eu tô aqui. Eita porra! Eita poça! Outro vídeo de diamante. Rapaz, o pai tá rico. O pai tá rico agora. Nossa, ele tem um monte de diamante. Não tem nada aqui. Um bolinho, né? Porque bolinho sempre é bom. Eu tô indo lá pra bigorna. Derrotar todos os cultistas daqui. Sai daqui. Ai, agora vou montar bigorna. E daqui a gente tem material suficiente para fazer alguma coisa. Primeiro, uma coisa da bigorna. Agora eu vim aqui, subir, pegar a segunda. Agora a terceira que deve estar por aqui. Só um parafuso. Eu não tô nem aí no baú. Já vi baú de roubo, né? Quer ver? Pode vir um rifle, né? Pode vir um rifle ou qualquer outra coisa. Então eu vou pegar. E daí eu não pego. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu quero. Não. Capacete de um mamute. Esse daqui tá bom, né? 2 vezes de 2, 6 vezes de mamute e algumas outras coisas. E só pra ter certeza que nada vai entrar por aqui, né? Deixa eu colocar isso. Esse daqui aqui. Pronto, agora nada vai entrar. E eu posso ir embora. O único jeito de entrar é usando o teleportador. Eu já tô indo embora, por causa que pode acontecer alguns imprevistos aqui, né? Que por acaso cerro e spawnar aqui dentro. Mas tá bom. Eu acho que é só uma pessoa consegue passar aqui, que são os jogadores. Só os jogadores conseguem passar por esse espaço. Eita.
Tem alguns estrelistas com essa paredinha. Meu tio, agora eu tenho um jeito aqui de passar. E deixa eu testar, porque acho que tem um jogador aqui dentro, né? Que vai que ele fica preso. Tem como passar de boa. Agora, pior de tudo, tentar matar mamutes. Garotinho. Agora, pelo amor de Deus, eu tô cansada de fazer uma coisa. Deixa eu colocar aqui no nosso armazém, perto dele, um monte de bandagem pra ninguém mais ter que morrer aqui. Que isso, até que tá mudando. Nossa, deu acelerômetro, mas ninguém liga ele, né? Agora entendi porque isso daqui tá demorando tanto. Olha aqui o que tem e ninguém liga pra ele. Tinha uma coisinha aqui, cadê ela? Ali. Por que a pessoa colocou alguma coisa aqui? Deixa eu ver. O que é isso? O que é isso? Ai, eu vou ligar isso. Mesmo nem dá pra ligar agora. Nossa, ela estragou isso daqui. Mas esse daqui não tá estragado, né? Não é? Não. Vai. Agora entendi porque ninguém liga isso. Alguém estragou as máquinas aqui. Construir uma armadilha de urso. Pra que serve a armadilha de urso agora? E a gente tem que ter uma entrada aqui, né? Eu vou construir ela. Eu vou pegar isso daqui e colocar aqui. Isso. Eu acho que só os jogadores vão ter intelecto aqui. Se vir até aqui, eu acho, né? Tem como passar? Não tem como. Então eu vou ter que colocar um pouquinho maior. Vai. Vai lá. E até agora não teve invasão de cultista, né? Isso daí que eu acho estranho. Pronto. Ai, que ótimo. Eu vou colocar assim. Eu vou colocar isso daqui aqui. E isso daqui aqui. E agora isso daqui aqui. E também que alguém quiser fazer uma base AFK, já tem um lugarzinho pra fazer. O resto que aqui dá pra passar. Aqui dá pra passar. Então já tem como fazer uma base AFK aqui. O que aconteceu aqui? O que aconteceu aqui? Pronto, agora tem uma entrada aqui que só os jogadores sabem o que é. Ah, não tem como ler isso, senão eu ia colocar lá na entrada. Oxe, por que eu não consigo abrir o baú? E um pouco. Eu percebi uma coisinha. Cadê os jogadores?
Nossa, tem poucos jogadores. Tô brincando, tem bastante. Mas pelo menos eu posso fazer uma coisa. Deixa eu vir aqui. 54 vai dar 24. Nem que ter algum. Tudo que eu não vou usar, pode eu vou colocar aqui. E daqui eu posso usar. Volta aqui. Martelinho eu não vou usar por agora. Esse amassado também. Sai daqui. Tô de boa, não sei como eu consegui fazer a mob pra desviar da armadilha ali. Só sei que isso é que é tá, pé! Ah, meu Deus, eu não consigo mais falar. Cadê? Cadê o baú? Vai. 7 segundos, eu tenho que dar um jeito de ir a algum lugar rápido. Eu vou ir ali. Ali é o lugar mais rápido que eu consigo. É o lugar mais rápido que eu consigo ir. Eu vou pegar e teleportar. Guarda a fogueira. Mas agora que bugou? Tá. Oxe, gente, acabei de chegar aqui e a criança tá aqui. Oxe. 25 de bônus, né? Meu Deus. Eu já tá muito bugado. Tá bom, então eu vou ir lá e pegar todas as crianças que eu consegui, né? Meu Deus, eu buguei. Tem ido lá telefonia pegar a localização da primeira criança. Eu acho que se tirar a coisa lá, tem uma kunai. E também uma arma de cibar. Bora. Toma. Deixa eu vir aqui, vai. Corre. Olha que tá bugada. Cadê? Tá ali a passagem.
Daqui é um relâmpago. Cenoura, como é? Não, é a lança. Deixa eu pegar a lança aqui. Daí aqui. Nossa, mas eu buguei teto. Vai. Não tinha ninguém, só. Nossa. Tive um problema, gente. Tive um problemaço aqui. Eu vou ter que tirar essas barreiras aqui. Eu só preciso da primeira criança. Outro. Agora. Tudo. Deixa eu pegar aqui. Vai. Chega aqui. Meu Deus. Ô, coisinha difícil. Meu jogo tá bugando. Eu tô com fome. Mais uma criança da coleção. Eu tenho certeza que ela não vai conseguir até um dia dela. Deixa eu já colocar aqui, porque acho que tem um monte de barraca dela aqui, né? Por quê? Por que você não pega a barraca e ter colocado em 5? Ai. Será que alguém foi lá e colocou? Já tá aberto? Nossa, eu tinha que fazer algumas missões. Eu tinha pegado moeda, eu tinha visto um banco. Na verdade eu não tinha visto banco nenhum, mas tá bom. 25? Que não é essa criança que tá pegando uma deles. Isso daqui, o ADM tá gente boa. Que isso, logo vai ser o evento do roubo do Hot. Eu tenho que gravar aí também, já postar esse vídeo aqui. Ai meu Deus. Já que pode fazer várias coisas, eu vou fazer um monte de uma coisa. Cadê? Na verdade eu não vou fazer nada. Nessa bancada não tem mais nada de útil. Tudo que a gente vai fazer, a gente já fez. E esse é o resultado da nossa tão querida... Não aconteceu nada. Esse é o resultado da nossa tão querida base. E logo a gente vai chegar no dia 99. Eu ainda não sei porque que meu Deus bugou de novo. Gente, eu consegui. Agora deixa eu pular a noite já. Eu consegui resolver. Era só usar um martelinho. E eu consegui também ativar. Então que alguém morrer já vai reviver. Não sei como alguém vai reviver aqui, mas vai reviver. Então conseguiu pegar as coisas. Deixa esse monte de barril petróleo que nem essa tá aqui. Já tinha. Agora a cinematômico consegue fazer seu trabalho? Faz aí. Vai pra gente chegar em 90 minutos. Vai. Você tá roubando coisa da gente, é? Eu vou te tirar e fazer isso daqui de novo. Agora você vai. Agora sim. Agora você vai pular a noite. Você vai pular a noite. Pula a noite, pelo amor. Pula a noite. É difícil pular. E você não vai funcionar, não. Uma pessoa acabou de morrer.
Meu Deus do céu, o que aconteceu? Vocês viram? Eu ativei aqui e não foi. Mas aquele dali, que é o mais inútil de todos, foi. E aqui que é o mais inútil foi. Que droga. Mas pelo menos até que a gente bate o recorde mundial mesmo assim, né? Que provavelmente não vai ser o caso. Mas essa gravação tem 40 minutos. Eu lembro que eu comecei isso faz 1 minuto. Então a gente demorou 46 minutos. Não, 45. Não é? Não é? 45 minutos? Vai, funciona! Vai! 25! Será que chega? Não! A gente ia chegar muito rápido! Poxa, é tudo culpa sua! Eu vou te colocar em outro lugar! Eu vou colocar você aqui pular à noite. Deixa eu ver. Ele tá em cima dele, então pulou. Agora eu vou vir aqui pegar você. E você também. Pronto. Agora eu vou vir aqui te colocar aqui. E esse daqui, se eu tiver aqui, quer ver? Não, eu tenho que colocar ele aqui na frente. Pronto. Agora nesse dia, deixa o quê? Meu Deus.